Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? Eu sou o Igor. E o nosso tema agora é: essa pessoa sente saudade de mim? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa sente saudade de você? Lembrando a vocês, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá bom, pessoal? Essa pessoa sente saudade de você? Vamos descobrir aqui juntinhos se essa pessoa sente saudade de você. Opção 1 está feita, vamos para a opção número 2. Quero agradecer a todo mundo que está compartilhando esse vídeo, que está dando seu like, todo mundo que se inscreveu aí no canal, todo mundo que está marcando, ativando o sininho. Gratidão a todos vocês, tá? Traga sua energia para a mesa de jogo aqui e vamos ver se essa pessoa sente saudade de você. Gente, lembrando que atendendo pedidos de algumas clientes aí, eu fiz uma promoção onde todo mundo pode participar. Eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico via gravação de áudio, tá, pessoal? Promoção por tempo limitado. Então participa aí. Poucas vagas diárias, tá, pessoal? Só chamar no WhatsApp 2199-703-7548. Se essa pessoa está com saudades de você, mentaliza a pessoa que você gosta. Vamos descobrir se ele está com saudade, ele ou ela. Se ele se encontra com saudade de você. Vamos ver? As 3 opções estão feitas. Faça a sua escolha. Opção 3, o baralhinho roxo. Opção 2, o baralhinho branco. E opção 1, o baralhinho marrom. Vou afastar as 2 opções. Vamos na opção número 1. Se essa pessoa sente saudade de você. Mentaliza a pessoa, pessoal, porque é muito importante que você mentalize essa pessoa, tá bom? Vamos ver se essa pessoa sente saudade de você. Gente, para você aqui, ó, que mentalizou a opção número 1, se essa pessoa sente saudade de você, essa pessoa sente muita saudade, porque a pessoa tem sentimento por você. São sentimentos verdadeiros, tá? É uma pessoa que gosta de você. Essa pessoa vai trazer uma notícia importante para sua vida aí. Eu vejo ela se movimentando. Vejo que vocês viverão momentos apaixonados. Aqui, essa pessoa, como eu falei aqui, tem prosperidade, muita prosperidade amorosa com você. Essa pessoa sente muita saudade de você. Provavelmente aqui essa pessoa e você era um triângulo amoroso, tinha uma terceira pessoa ou até uma quarta pessoa nessa relação. Sendo que essa pessoa, ela deseja estar com você, ela pensa demais em você. Eu vejo ela te mandando uma mensagem aí para trazer uma novidade para você, para fazer uma surpresa para você. Ela quer te encontrar, tem sentimentos profundos, tá? Vejo que pode ser para muitos um relacionamento escondido, realmente se trata de um triângulo, um quarteto. Um relacionamento que ninguém sabe, tá? É um relacionamento aí que é escondido para a maioria das pessoas. Se não for o seu caso, adapte a sua situação. Essa pessoa tem alguém que você não sabe, tá, gente? Se você não sabe que essa pessoa tem alguém, essa pessoa esconde isso de você. Ela tem uma pessoa, porém ela pensa demais em você. E você não sai da mente dela. Por isso que essa pessoa vai te procurar sim, porque sente saudade. E vejo uma grande mudança na relação de vocês aí. Vejo que essa pessoa pode fazer uma possível viagem para te ver ou vai te convidar para fazer uma viagem. Porque aqui essa pessoa sente bastante saudade de você, tá? Tem muito tesão, tem muito desejo, tem todo um mix de sentimentos aqui, tá bom? Pode ter certeza que essa pessoa tem muita saudade de você e logo, logo você terá notícias sobre essa pessoa, tá bom? Não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, fazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Especialidade é amarração amorosa, tá, pessoal?
Lembrando, fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Chame no WhatsApp aí. Resposta via gravação de áudio. Opção 2. Baralhinho branco, se essa pessoa sente saudade de você. Canal Enigma do Oriente, hein, pessoal? Bom, aqui é a opção 2, se essa pessoa sente saudade de você, sim. E é um sim bem forte, tá, gente? A pessoa sente muita saudade. A pessoa quer trazer uma segurança para essa relação de vocês aí. Vejo que essa pessoa te vigia bastante. É uma pessoa que quer saber tudo que você está fazendo, fica fuçando a sua vida. Sente saudade, fuça a sua vida, tem ciúmes de você. É uma pessoa orgulhosa, não mostra isso. Vejo que vocês estão separados ou estão bloqueados, não se falam, para a maioria das pessoas. Mas vejo isso sendo resolvido, tá? Eu vejo essa pessoa te surpreendendo e acabando com esse bloqueio, com esse final que vocês tiveram aí, esse rompimento. Vejo que essa pessoa tem amor, tem desejo, tem paixão. E vejo que ela vai tirar esse bloqueio movido pelos desejos que ela tem por você. Essa pessoa está com mais clareza e vai trazer para você energia de alegria, celebração junto a ela. Por isso essa saudade é tão forte, tá? Cuidado com o que você posta nas suas redes sociais aí, porque essa pessoa fica olhando, tá, pessoal? Ela olha, às vezes ela fica chateada com o que vê, cria um certo ciúme nela, tá? Ela está te espionando. Então, se você gosta dessa pessoa, quer ter alguma oportunidade com ela, olhe bem o que você anda postando aí, porque essa pessoa te vigia bastante e ela tem a pretensão, sim, de voltar para os seus caminhos, tá bom? Essa foi a opção aqui número 2 para quem escolheu o baralhinho branco. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. O WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Especialidade, amarração amorosa, tá, pessoal? Vamos para a opção número 3, o baralhinho roxo. Se essa pessoa sente saudades de você, vamos ver? Canal Enigma do Oriente. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 3, se essa pessoa sente saudade de você, gente, total. Se a pessoa é uma pessoa que sempre foi muito leal a você, tem muita confiança por você, é uma pessoa que ela tem uma amizade por você muito real, além de qualquer outro sentimento que possa ter, ela gosta muito de você como amigo, confia em você, tem uma paixão por você, tem amizade, tem muito desejo sexual, ela pensa assim em ter um relacionamento com você, ela quer uma aliança com você, ela quer algo mais sólido, muita paixão mesmo, é uma pessoa que pensa demais em você, te vigia, procura saber de você, e essa pessoa, ela quer cortar os desgastes que vocês tiveram aí, tá, na área amorosa, porque essa pessoa gosta muito de você, tem muito amor, ela tem um ciúme, é um pouco possessiva, tá, essa pessoa. Ela acha já que já é o seu dono ou sua dona. Porque existe um amor totalmente enraizado, existe um amor que já tem raiz, tá? Quer dizer, vocês são, é como se fosse um do outro, tá, gente? Vocês estão no caminho do outro aí, é um amor que é uma ligação de outras vidas. Você realmente acha que conhece essa pessoa de outras vidas. Você não consegue se desvincular dela e ela muito menos de você. Por isso eu falo, essa pessoa que tem muita saudade de você, sim, sente a sua falta e ela vai resolver qualquer tipo de bloqueio que vocês possam ter tido, tá? Porque tem muito amor, tem paixão, tem desejo. A pessoa te vigia, procura saber onde você está, fica te observando às vezes para quem está mais próximo. Para quem não está próximo, ela vigia suas redes sociais. Para quem não tem rede social, ela pergunta por amigos, pergunta por pessoas, para saber o que você anda fazendo da sua vida, tá bom? Gente, são muitas energias. Se não combinou com a sua, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548.
Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer magia. Especialidade, amarração amorosa, ok? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Não se esqueça, promoção de 5 perguntas lá, tá? Só chamar no WhatsApp. A resposta via gravação de áudio, um preço que qualquer pessoa pode pagar. Gratidão, muita luz. Enigma do Oriente.